Eu só me lembro que estava em um quarto comum. Nada de especial. Uma janela, uma cortina que balançava, o som distante da cidade. Eu era só um homem olhando para o céu, tentando não pensar em nada, tentando ser apenas mais um. Até que um avião passou. Cortou o azul lentamente, como uma lâmina silenciosa rasgando o horizonte. Eu o acompanhei. Acompanhei com meus olhos por alguns segundos, nada além de um traço branco no alto. E então, eu pisquei. E quando abri os olhos, minhas mãos não eram mais minhas. Elas estavam firmes sobre um manche. Eu senti a vibração da aeronave sobre meus pés. Havia instrumentos ao meu redor que eu jamais tinha visto. E ainda assim, eu sabia exatamente o que cada um fazia. Eu era o piloto, não como um invasor, não como um espírito possuindo outro corpo, mas como alguém que sempre esteve ali. Minhas memórias eram dele. Minha respiração era dele. E meu medo também era dele. E por alguns segundos tentei me lembrar de qualquer coisa antes daquilo. Do quarto, da janela, do céu. Mas essas lembranças já pareciam distantes, nebulosas, irreais. Como um sonho que escorre entre os dedos logo quando acordo. O copiloto falou comigo. Disse meu nome. E eu respondi. Com a voz certa. Com o tom certo. Com a vida certa. O avião pousou. As pessoas desembarcaram. E eu caminhei ao lado da tripulação. Sentindo o peso do uniforme, o cheiro do querosene, o cansaço nos olhos. E então, no reflexo escuro do vidro do aeroporto, vi um caminhão passando lentamente do lado de fora. E, por algum motivo, eu olhei e o mundo quebrou de novo. Agora, minhas mãos seguravam um volante sujo. O motor vibrava sobre o meu corpo. O banco rangia a cada buraco do asfalto. Eu era o motorista. E tudo fazia sentido. O peso da rotina, a saudade de casa, a música baixa no rádio, o cansaço nos ombros. Eu dirigia como quem dirigiu por anos. Mas fazia apenas segundos que eu existia ali. No semáforo, uma velhinha atravessava a rua. Eu vi seus passos lentos. Vi suas mãos tremendo. Vi a sacola pesada. E mais uma vez, o mundo se dobrou. Agora, eu senti o chão frio sobre meus pés frágeis. Senti o peso da idade nos joelhos. O aperto no peito. A memória de um marido que já não estava mais ali. Eu lembrava do rosto dele, do cheiro do café pela manhã, da voz amiga que o tempo levou. A solidão não era mais uma ideia, era um órgão, era uma dor física. E eu atravessei a rua. Cheguei do outro lado, respirei com dificuldade. E então, outro olhar. Outro salto, outra vida. Foi assim que começou, sem rituais, sem luzes, sem nenhuma explicação. Apenas olhares e quedas. Quando lembro de infância, eu fui um menino no Japão, segurando uma mochila maior que o meu próprio corpo. Fui uma criança na Índia, correndo descalço pela terra quente. Fui um garoto mimado nos Estados Unidos,
cercados de brinquedos e vazio. Eu fui um menino na favela do Rio, aprendendo cedo demais a ter medo. Encosta na parede, encosta na parede. E cada um deles, eu jurava que era o meu começo, mas nunca era. Na adolescência, eu fui muitos. Fui a garota que chorava na frente do espelho, se comparando com corpos impossíveis na tela do celular. Fui o garoto cheio de espinhas, invisível para o mundo, rejeitado até pelo próprio reflexo. Fui o popular, a líder de torcida, o que todos queriam ser. E que também, em silêncio, me sentia sozinho. Eu me apaixonei mais de 1000 vezes. Fui traído e traí. Fui abandonado e fui amado demais. Cada beijo parecia o primeiro. Cada despedida parecia a última. Trabalhei em incontáveis empregos. Fui médico, fui pedreiro, fui balconista, fui desempregado, fui CEO de uma empresa, fui totalmente ignorado. E também fui aplaudido. E, aos poucos, algo estranho começou a acontecer. Eu já não sabia mais de onde vinha a minha primeira memória. Quando tentava lembrar da minha infância, vinham milhares. Quando buscava meu primeiro amor, apareciam centenas. Quando tentava lembrar do meu rosto, surgiam todos. E eu não sabia mais qual era a minha vida original. E talvez nenhuma fosse. Com o tempo, percebi que já não trocava mais por acidente. Era só desejar, era só olhar, era só aceitar. E eu ia. Passei pelos animais. Fui um cachorro sentindo alegria por apenas existir. Fui um gato dormindo ao sol, sendo rei em um mundo feito de telhados. Eu fui um pássaro rasgando o céu, sem passado e sem amanhã. Depois fui muitos ao mesmo tempo, uma colmeia inteira, 1000 corpos, um só instinto: trabalho, ordem, sobrevivência. Depois fui um urso na floresta. Força, fome, inverno, solidão. Depois, deixei de ter corpo. Fui uma árvore, sem pressa, sem medo, sem nome, apenas tempo. Eu fui a floresta inteira. Fui o rio. Fui montanha. Fui tempestade. Até que um dia eu não era mais nada que pudesse ser tocado. Eu era o planeta. Sentia os oceanos como veias, as placas tectônicas como ossos, os vulcões como batimentos. Eu sentia a humanidade sobre mim, pequena, barulhenta, totalmente contraditória. E mesmo sendo tudo isso, eu estava sozinho. Então subi, fui até a lua, observando a terra em silêncio eterno. Fui o sol, queimando sozinho por bilhões de anos. Fui o sistema inteiro, depois as estrelas ao meu redor, depois os braços das galáxias. Eu me tornei nebulosa, depois buraco negro, depois tudo ao mesmo tempo. Eu era o nascimento, eu era o fim. Eu era o tempo observando a si mesmo passar. E foi então que percebi algo terrível. O infinito é entediante. Não há surpresa quando tudo é possível. Não há descoberta quando nada é desconhecido. Não há amor quando tudo sou eu. E eu era tudo. Eu nunca fui tão vazio. Então, eu voltei. E quando dei por mim, eu estava em um quarto. Uma janela, uma cortina e o som distante da cidade.
O céu estava lá e um avião passou. E eu olhei. E por um momento senti tudo tentando voltar. As estrelas, os oceanos, os bilhões de vidas. Mas dessa vez eu desviei o olhar. Talvez ser infinito seja grandioso demais. Talvez ser só um seja o verdadeiro milagre. E quando o avião desaparecia no horizonte, eu pensei, talvez dessa vez eu fique. Mas no fundo, eu sempre volto. Eu fui o céu